minha rapaziada, sejam muito bem-vindos ao canal. meu nome é Vitor. no vídeo de hoje eu tô trazendo aqui para vocês mais uma estratégia com dois indicadores brabos para você conseguir bater a sua meta todo santo dia aqui no gráfico da Bullix, rapaziada. E um desses indicadores é um indicador oculto que tá aqui no gráfico que praticamente ninguém conhece e vai te ajudar demais a fazer muita grana nesse mercado. Então, garotinho, fica comigo até no final do vídeo, que eu vou te passar como utilizar o indicador, qual a configuração e a melhor forma de você fazer as operações e tirar muita grana desse mercado, beleza? Só que antes da gente começar o vídeo, rapaziada, eu quero te convidar, garotinho, a fazer parte do nosso grupo gratuito que tem lá no Telegram. Nesse grupo, rapaziada, eu passo planilhas, passo scripts e passo sinais diariamente também. Se sinais direto, estão batendo, 10 a 0, 9 a 1. Tem uma galera lá fazendo grana. Então não perde tempo, garotinho. Para de quebrar sua banca. Entra aí no link que vai estar na descrição e vem fazer uma grana com a gente. Quero convidar você também que está chegando no canal agora a se inscrever, ativar as notificações. Que toda semana eu tô trazendo só conteúdo brabo aqui pra rapaziada. E vai deixando também o seu like. Que eu sei que você vai gostar do vídeo. A gente consegue ajudar mais pessoas. E eu fico sempre motivado a trazer o melhor conteúdo. 100% de graça para vocês. Beleza, rapaziada? Então vamos parar aqui de enrolação e vamos pro vídeo. Pega a visão, rapaziada. Estamos aqui no gráfico da Bulex. Estamos utilizando hoje o gráfico da Bulex, rapaziada. Por quê? que o é um indicador que a gente vai utilizar. Ele está no gráfico dessa corretora, tá? E sem falar que aqui na Bullix eu consigo fazer um depósito mínimo de 60 reais, rapaziada. Com essa estratégia, eu consigo subir a minha banca, né, até dobrar o meu capital, se eu quiser. Eu saco o valor que eu investi e continuo operando somente com lucro. Isso é bom demais, garotinho. E o pagamento tá vindo rápido demais nessa corretora, tá? Então, se você não tem o cadastro ainda na Bullix, garotinho, entra também no link que tá na na descrição se cadastre e vamos fazer uma grana junto, beleza? E aqui, rapaziadinha, já vou ser rápido direto ao ponto para a gente não perder tempo. Vou passar aqui para vocês como que funciona aqui os indicadores e daqui a pouco eu já passo para você a configuração, porque você tem que entender de fato como que ele funciona antes de operar, beleza? E quais são os indicadores que a gente vai fazer aqui as nossas operações, rapaziadinha? São dois. O primeiro vai ser o fractal. Eu trago muito vídeo aqui do fractal, rapaziada, porque esse indicador associado a algum outro indicador ou a alguma estratégia, ele é sensacional. Ele sozinho não vai funcionar muito bem, mas quando você alia ele a um outro indicador, ele fica imbatível. Então a gente vai utilizar aqui primeiro o fractal, tá? E para quem não conhece o fractal, como que ele funciona, garotinho? Pega essa visão aqui. O fractal, rapaziada, ele dá o ponto mais alto, né, que ele chegou das últimas cinco velas, tá? Então, igual por exemplo aqui, ó, esse sinalzinho aqui é verde, né, em cima dessa vela vermelha significa que essa vela aqui chegou no ponto mais alto das últimas cinco velas, tá? No caso, ele dá aqui para gente essas duas últimas aqui e depois mais essas duas, tá? Então, por que que muita gente fala que o fractal repinta? Porque se, por exemplo, essa quinta vela aqui subisse e rompesse, né, ultrapassasse essa vela onde apareceu o fractal, ele some, tá, rapaziada? E essa vela aqui também, se ela romper essa última, a setinha do fractal também some, tá rapaziada. Mas o fractal ele mostra pra gente o ponto mais alto que a vela chegou. Isso que você tem que saber num curto período de tempo, tá? Então, ó, aqui foi o ponto mais alto nessa vela, aqui, ó, foi o ponto mais alto que ele chegou, e aqui também foi o ponto mais alto que as velas chegaram da mesma forma embaixo ó. o ponto mais baixo foi esse aqui o ponto mais baixo foi esse sempre das últimas cinco velas tá rapaziada e aqui também então o fractal ele mostra isso para gente ele é para gente ter uma base aqui no grave e qual que é o segundo indicador vida eu quero saber qual que é o segundo indicador o segundo indicador é o Dom Xian, eu não sei se é assim que fala, garotinho, mas é o que tá escrito aqui: Dom Xian. Como que funciona esse indicador? Ele é brabo demais, pouca gente conhece, mas ele é altamente assertivo. Por quê? Ele mostra aqui pra gente, rapaziada, os pontos de suporte e resistência automaticamente, né? Você consegue identificar os melhores pontos de suporte e resistência no gráfico, pontos fortes ou seja aqui ó, por exemplo nessa linha reta seria um ponto de suporte e aqui ó, nessa outra linha seria um ponto de resistência. E o que, que é resistência? O que, que é suporte, Vitor? Resistência, rapaziada, é o ponto mais alto que as velas chegaram no passado do gráfico, tá? Então, ó, aqui no passado do gráfico, ó, As velas chegaram até aqui, depois chegaram até aqui e chegaram até aqui, tá? Isso é uma resistência, o ponto mais alto. É só você lembrar da resistência do chuveiro, garotinho. A resistência do chuveiro fica em cima, o chuveiro fica em cima. Então a resistência é em cima, beleza? E tem o suporte também que é o ponto mais baixo que as velas chegaram, né, num determinado período que é aqui, por exemplo, aqui e aqui e o que que o indicador mostra? Ele traça essas linhas mostrando, né? Acompanhando onde tá o suporte, onde está a resistência. Isso é muito bom, porque na resistência, quando as velas batem em cima, elas tendem a cair e no suporte, quando elas batem embaixo, elas tendem a subir, a ter uma reversão, tá rapaziada? E como que a gente vai utilizar esses dois indicadores aliados, né? Uns aos outros, É bem simples e fácil. Pega essa visão agora para você entender o momento da operação, beleza? Olha só, rapaziadinha. Neste exemplo aqui, o que, que aconteceu aqui? Apareceu aqui o fractal. Ele não aparece no momento do nascimento dessa vela. Ele aparece no momento do nascimento dessa vela aqui, tá? E é nessa vela que a gente vai fazer a entrada. Como, Vitor, que eu vou saber isso? Olha só, vai vir. Essas velas aqui, ó, elas vão seguir o gráfico, né? Tão subindo, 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 subindo. Chegou na linha, elas já estão até tocando na nossa linha. Então significa o quê? Que o preço está sobre comprado, tá, rapaziada? A gente chegou num ponto de resistência. Chegou num ponto de resistência. O que que vai acontecer? Vai acontecer uma reversão. Vai vir uma vela vermelha. Olha só, veio essa vela vermelha aqui. Só que o fractal ele não aparece. Então, a gente não tem certeza ainda se a gente vai operar. E aí, a gente tem que esperar uma confirmação. E onde que é a confirmação, Vitor? Fala para mim. A confirmação é nessa vela aqui, ó. Essa vela aqui é a vela de confirmação, rapaziada. É onde vai ditar se, de fato, o gráfico vai começar a cair. Como ela confirmou aqui para gente, o fractal vai aparecer nessa vela anterior, tá? Só que a nossa entrada vai ser nessa daqui tá bom rapaziada e aqui a gente já teve uma vitória tá basicamente é assim e a gente tem o exemplo do contrário também tá rapaziada a gente tem aqui por exemplo ó, veio essa vela verde aqui de reversão ou seja ela buscou aqui ó o don chian ela reverteu veio essa vela de confirmação a gente entraria aqui nessa vela por quê porque o fractal apareceu aqui atrás tá rapaziada quando essa vela verde aqui nasce o fractal ele não aparece ele aparece só depois que essa confirmação aqui e depois que foi confirmado, a gente entra nessa vela, tá, rapaziada? Na terceira vela, beleza? Eu vou fazer aqui uma entrada para vocês vocês entenderem de fato como que funciona essas operações. E eu vou te passar também a configuração do indicador para você entender certinho. Mas se você, garotinho, não tem tempo de fazer as suas operações, você não quer ficar na frente do gráfico, fica nervoso, tem mais o que fazer, ah, tem que estudar, tem que trabalhar, tem que cuidar da família, Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de uma automação, tá? É um robô que vai fazer as operações para você de forma automática. Ele tem inteligência artificial, rapaziada. Então, ele vai identificar, né, qual é o melhor para qual é a melhor estratégia para fazer as operações para você? A única coisa que você tem que fazer é definir stop win, stop loss e pronto. O resto ele faz para você de forma automática, tá? Se você quiser saber mais como funciona exatamente, o link vai estar tá aí na descrição, beleza? Então, rapaziadinha, antes da gente fazer aqui a nossa operação, inclusive eu acho que aqui vai dar uma oportunidade para gente. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês aqui qual é a configuração do indicador para vocês ativarem aí na BullX, beleza? O que que você vai fazer para adicionar os indicadores no gráfico? Você vai aqui no cantinho, tá, da tela. Primeira coisa, o seu gráfico tem que estar tá em velas. Você clica aqui no tipo de gráfico, clica em velas, beleza? Depois vem aqui em período de vela, coloca em um minuto. Os testes que eu fiz foram todos em um minuto, tá, rapaziada? Se você quiser testar em cinco minutos não tem problema, mas eu particularmente gosto de um minuto. Você coloca aqui um minuto, desmarca redimensionar automaticamente, tá? E depois vem aqui ó, em indicadores. Você vai vir em outros, aqui embaixo, ó. Clica em fractal. Vai estar tá aqui o período 5, você mantém e as cores também. A cor não altera em nada no resultado. Clica em aplicar. Depois disso, você vem em indicadores novamente, vem aqui ó, em volatilidade e vai clicar em Donchian Channels. Este é o um indicador brabo demais. Você vai deixar o período 20, as cores também você não vai mudar nada, vai deixar tudo certinho aqui com a configuração que já vem, e clica em aplicar. Beleza? Pronto, você já tá apto a fazer as operações, tá, rapaziada? E agora eu vou mostrar para vocês na prática como pegar as entradas para você entender melhor aí como que funciona a estratégia, beleza? Vamos aguardar que aparecer uma, aqui, ó, aqui já foi uma vitória. apareceu uma oportunidade que eu volto. Mas olha só, aqui, ó, veio essa vela de reversão, vela de confirmação, a gente entraria que teria uma vitória. Agora vamos aguardar aí aparecer a nossa oportunidade, beleza? Olha só, rapaziada, para quem ficou até no final, inclusive quem tiver ficado até no final, digita aí para mim doce de leite, se você ficou até no final, beleza? Olha só, rapaziada, se você tiver num gráfico de muita tendência igual esse daqui, ó, eu não aconselho você pegar as operações, tá? Igual aqui, ó, já tá dando uma vitória. Por quê? Vela de confirmação, a gente entra nessa daqui, tá? Mas eu não aconselho você a fazer esse tipo de operação. Eu aconselho você pegar gráficos mais lateralizados, ó, igual esse daqui, ó, lateralizou, essa daqui, ó, foi uma vitória tranquila pra gente, tá? Pega sempre com o gráfico lateralizado. Esse tipo de tendência aqui, ó, igual tá aqui, ó, não é interessante a gente entrar, beleza? Então vamos esperar aqui a nossa entrada, nossa operação. Olha só, rapaziada, aqui vai ser uma provável entrada pra gente fazer, tá? Olha só, essa vela verde aqui chegou próxima da linha, tá? Não chegou em cima, mas chegou bem bem próxima. A tendência é de baixa, tá? E essa vela vermelha aqui tá fazendo a reversão. Então, ela está se confirmando. Por quê? Vai aparecer aqui para gente o fractal nessa vela verde aqui, Por quê, Vitor, porque ela foi o ponto mais alto que ela chegou aqui. Ó, como vocês podem ver, nessas três últimas velas, ó, não tem nenhuma que chegou mais alto do que essa daqui, e essa vermelha tá se confirmando. É a confirmação que a gente precisa. Quando chegar nos 30 segundos, vai aparecer o fractal. A gente vai fazer a nossa entrada clicando aqui no abaixo. Vamos ver aqui. Pronto. Vamos aguardar, garotinho. Pronto, rapaziada. Tivemos aqui a nossa vitória tranquila. Tranquila, não, porque eu sempre fico nervoso, não sei o que, é que acontece, mas tivemos a nossa vitória aqui conforme eu informei para vocês. Como que funciona a estratégia, Vitor? Vou explicar de novo. Você vai esperar as velas chegarem próximas à linha, né? De preferência até tocar nessa linha azul, ter a reversão e o fractal confirmar essa reversão. Confirmou, você entra a favor da reversão. Ou seja, apareceu o fractal em cima da vela, significa que vai descer. aparecer o fractal embaixo da vela, significa que vai subir. Não tem mistério. Beleza, rapaziada? Esse basicamente é o vídeo de hoje, tá? Se você gostou, já deixa o seu like. Se você não é inscrito, garotinho, se inscreve no canal. E se você não tem o cadastro ainda na Bulix, o link tá na descrição para você se cadastrar e fazer uma grana com a gente. Beleza, rapaziada? Tamo junto? Valeu!